Rapaz, o choro para mim, eu diria que é o meu sangue, é o meu oxigênio, não é? É o ar que a gente respira, é a atitude de vida, tá entendendo? É o sentimento, é a emoção, é o amor, é o carinho, é o aglutinar, é o juntar, é o conversar, é o dialogar, é o incentivar. Choro para mim é a vitamina da alma. Para mim, se não tiver choro, não, sabe? É a minha vitamina, é meu gás, é meu oxigênio. É a linguagem que eu entendo desde que abri os olhos, né? O choro é uma música da minha vida, da minha alma, do meu coração. É a música que eu escolhi para tocar. O choro é um negócio que sempre andou com o Brasil, né? Desde os primeiros tempos. Esse choro. Como é que é o nome? Magoado, né? Para mim, na minha vida, o choro foi tudo, que eu nasci no choro. Né? Nasci dentro do choro. É que nem eu falei para você, meus avós, as reuniões, famílias. Quer dizer, então, o choro para mim, o choro é muito sentimento. Para mim, é muito sentimento o choro, né? Para mim, é muita alma, entendeu? Eu acho que o chorão tem alma, né? Chorão que é chorão tem alma. Quer dizer, você sente o choro, as reuniões de choro, as amizades que você consegue no choro, consegue no choro. Eu não sei tecnicamente o que é o choro. Eu sei que eu sinto, que eu gosto, é a levada... É a maneira, né? A maneira de dividir ali, são os arranjos. Eu acho que tem muita coisa que define, né? Olha, eu acho que o choro é a música instrumental brasileira mais autêntica. É muito mais do que um gênero, é um estado de espírito, sabe? De como você vê a música. Então, o lance da improvisação, do relaxamento, né? De tocar a desenvoltura. Tocar relaxado, de tocar livre, né? De improvisar, de ter essa essência, né? Qualquer lugar que a gente for, tem choro no Brasil. Qualquer lugar que você for, tem alguém que toca choro ou toca seresta. Então, isso para mim é muito... Quando eu estive em Porto Alegre, para mim isso foi... Rapaz, eu nunca tinha viajado assim muito para longe no Brasil, né? Então, eu fui para Porto Alegre e tal, e de repente, estava naquele congresso... Aí, músico de choro, e de repente você se reconhece, né? Você toca, as pessoas lhe acompanham sem você conhecer. Não sei explicar, acho que quem toca a gente entende. Foi uma sensação de acolhimento absurda. Então, é isso. É uma família, né? Nós somos uma família no mundo, no Brasil todo, e no mundo também. O choro é uma tradução e que rapidamente se espalhou pelo Brasil inteiro, né? Nasceu ali no Rio de Janeiro. Mas ele continua até hoje nos traduzindo. E é lindo ver como a molecada adora choro. Tem cada vez mais jovens tocando choro. Quer dizer, então, ele ainda nos traduz.
certamente a música brasileira mais antiga em atividade, é um universo, eu acho, musical que já tem aí praticamente 150 anos de existência, o que é um negócio muito raro, né? Não no Brasil só, no mundo inteiro. Se a gente pegar do começo, porque não foi do nada, né, que ah, isso aqui é choro. Não existe isso, né? As coisas são construídas. Então, primeiro, assim, tem um choro mais ligado ao século XIX, que é quando começou o movimento para se transformar uma música que vinha de fora em música brasileira, que foi a polca, né? A polca era um estilo tcheco, né? Mas que fazia sucesso no mundo inteiro. Então tinha polca nos Estados Unidos, tinha polca na Argentina, tinha polca em vários países. Mas originalmente não era de nenhum desses países. Então a polca chegou na metade do século XIX. Polca, uma corruptela linguística de Polônia. Polca é a dança da Polônia. É a dança binária. Então, isso aqui mudou completamente o conceito da música cantada, do salão. Uma questão binária, corporal. A princípio, a polca era tocada, quando a gente pensa nas coisas do calado, né? Calado foi um flautista, a gente considera o pai dos chorões, não foi o primeiro flautista brasileiro, mas foi certamente o primeiro grande flautista brasileiro. Ele nasceu em 1848, na cidade do Rio de Janeiro. Era o músico mais querido do Segundo Império, né? Ele encantava todo mundo. Sendo negro, né? Ele faleceu em 1880 e professor no Conservatório Imperial, outro dado muito importante. E ficou pra gente como o pai dos chorões, não só na flauta, mas do choro de uma maneira geral. A primeira pessoa a articular, talvez, essas formas, né, europeias, essas danças europeias, que são formas também, né, formas de composição, a uma música já brasileira, né, a gêneros que já eram brasileiros e que já tinham absorvido muito da nossa herança africana, que modinha, lundu. A herança que fica do século XIX é presente até hoje, presente na minha maneira de tocar, por exemplo, né? Em músicas muito contemporâneas, inclusive. Eu me lembro que eu convivi no Rio com pessoas que tinham nascido no século XIX. A gente, muito garotos ainda, muito meninos, frequentamos, através do Del Rian, o Reduto da Velha Guarda de Jacarepaguá. Mas eles não tinham nenhuma referência no acompanhamento que não fosse de polca. Então, para eles, tudo era polca, né? Se você fizesse uma levada mais sambada, eles não gostavam, não. Né? Era tudo para você acompanhar na levada de polca, que é aquela levada a mais tradicional de todas, né? Que é o ritmo como veio da Europa, né? E você tinha que acompanhar o choro assim. Agora imagina você acompanhar, por exemplo, Coralina. Isso aqui. Agora é um choro que você pode acompanhar. Tá? Já tem uma misturada aqui, já não é aquela polca pura. E o que aconteceu no Brasil foi que essa polca, ela foi se tropicalizando, né? Misturando com os ritmos também que vinham através dos escravos da África, como o lundu, por exemplo. E eu acho que o lundu e a habanera, na verdade, são as fontes negras do choro.
esses choros inicialmente compostos, né? E você vê assim, Calado, Candinho, tem muito assim do, vamos dizer, de uma linha melódica, como a gente falou, da música europeia, sobretudo a música do barroco, do classicismo e do romantismo, né? Mas também tem uma influência negra importantíssima, né? A influência dessa organização, principalmente na organização rítmica, desses padrões rítmicos de origem africana, né? Tanto que o choro, na verdade, ele é polca, mas ele é lundu, né? Então é a polca lundu. No caso dos músicos de choro, eu volto a dizer, achei que é uma oportunidade, porque são muitos músicos negros, principalmente no século XIX, início do XX. Né? Eles foram fundamentais, né? para essa releitura, que seja da polca, do lundu. Eram escravos, eram filhos de escravos, alguns escravizados ainda mesmo, outros já libertos, né? Eram esses músicos estrangeiros que vieram para ensinar música. Tem uma confusão, quando você pega as imagens dos chorões do século XIX, que tem algumas imagens bem interessantes, você vê que eram todos negros ou mestiços. São músicos que formaram os grupos de barbeiros, que conciliavam, né, outras atividades e atividade de músicos. Isso na área urbana. Na área rural, todas as fazendas tinham bandas. Posso mostrar umas imagens? Essa aqui é uma imagem de uma banda da Fazenda Resgate, ali em Bananal. Essa foto é de uma fazenda. Todos esses músicos aqui são escravizados. E grande parte deles devia ser africano ou filhos de africanos. Então, o que pensar disso? E eles estavam tocando em músicas europeias. Essas bandas eram muito comuns nas grandes fazendas. E tem o maestro branco, vocês viram o maestro branco? Que era contratado, está ali em cima, no alto, né, com o chapéu. Podia ser até ser um maestro europeu que ensinava eles a tocar valsa, polca, músicas religiosas, o que for. E aí, claro, que eles depois vão se reunir e vão tocar do jeito que quiserem, né? Incorporando aí outros instrumentos, instrumentos dos tambores, porque eles também são jongueiros. Esses músicos também tocam tambor, e também tocam violão, e também tocam sanfona. Daí a inventar um gênero novo, uma música nova. É óbvio, porque eles estão tocando tudo do jeito deles. Depois da abolição, esses músicos, eles vêm para a cidade. Eles vêm para a cidade trazendo essa bagagem toda. As bandas militares, civis, as orquestras de teatro de revista, não tenho dúvida nenhuma que elas vão ser formadas por esses músicos. A banda eu acho que é um gancho muito interessante para pensar, porque as bandas tinham no Brasil todo também. Não havia festa sem banda, já aí na segunda metade do século XIX. Não tem comício sem banda. Tudo se faz com banda. E aí surgem as sociedades civis, até que tem sua banda, e vão contratar muitos músicos negros nessas bandas. Não se faz política sem banda. Você tinha, para a grande massa, a banda de música tocando na rua, tocando no coreto. Era a forma que tinha de se ouvir música. E olha, vocês sabem que esses músicos das bandas estão no choro. Né? Depois da banda, vão para a roda de choro. Vão para a roda. E a roda devia nutrir a banda também. A banda nutria a roda e a roda nutria a banda. Porque é um mercado de trabalho também, seja militar, seja civil. Que o Anacleto, eu acho que é o grande exemplo.
O Anacleto, né? Que é um cara assim, foi um cara fantástico, né? Que veio da banda de música. Aí você vê assim, as composições dele, a cara, característica das composições, que tem aquele. Você pode pegar uma música do Anacleto, colocar numa banda de música e tocar, você pode botar num conjunto de choro, fazer um arranjo e tocar, que soa perfeitamente bem, né? Eu acho que o Anacleto, inclusive, foi um cara que difundiu, né? Foi um difusor da música, né? De banda, né? Tem a banda do Anacleto de Medeiros, não tem? Sim. Então, presta atenção, essa banda foi ótima. O Anacleto de bombo tinha nada, ele tocava todos os instrumentos da banda. Nascido em Paquetá. Sim, foi ele que fundou a banda dos Corpos de Bombeiros do Rio. Grande parte dos músicos que tocavam lá naquela banda era de choro. Isso é impressionante, cara. Que eram uns caras que vinham da rua, que iam precisando de um lugar para trabalhar. Aquela história de sempre, né? Precisa de um lugar também para trabalhar. Então, eu diria que, na verdade, o músico negro ele não é nem uma coisa, digamos assim, a se chamar a atenção. Ele é a regra, na verdade, no Império, né? Mas eu acho que eles continuaram presentes, assim, pessoalmente, em todas essas etapas, assim, da história do choro. Até o Pixinguinha, né? Que é nosso Deus máximo, assim. Eu acho que o choro, de certa maneira, é uma música negra, por excelência. E o choro, eu acho que ele tem um papel importante nisso, porque como ele vem dessa paternidade negra, mas ao mesmo tempo de uma formação mestiça, que é a cara do Brasil, eu acho que ele tem essa missão também de rever as injustiças, mas ao mesmo tempo juntar as pessoas. As histórias da música popular, elas naturalizam a musicalidade negra ou afrodescendente no batuque, nos tambores. Ali está o talento, na percussão, no ritmo. E aí cabe aos músicos brancos os outros espaços. Isso é de uma enorme hierarquização. O Mesquita é tão importante como o Carlos Gomes. E por que a gente não sabe nada dele? Por que ele não está nos lugares importantes da história da música? Acho uma obra-prima isso, e vejo que começa a existir uma linguagem muito ligada ao lundu, né, naquele acompanhamento do início. Com Henrique Alves de Mesquita, a coisa começa a ficar um pouco mais quebrada, um pouco mais balançada com essa característica intrínseca aí da música brasileira, que é esse ritmo, né? Mais swingado, digamos assim, que acompanha a gente até hoje. Então entra essa figura da síncope normalmente no primeiro tempo, né? Depois
Anderson Nazaré fez muitos tangos e sempre tem essa batucada, né? Uma mão completando a outra, isso ele já fazia em Brejeiro, em tantos Vem Cá Branquinha, né? Labirinto, por exemplo. Isso aqui eu acho um exemplo assim, de música perfeita do Ernesto Nazaré, porque ao mesmo tempo que tem essa coisa do piano mesmo, de Chopin europeu, né, com esses arpejos, com essa mão esquerda, tem um balanço, né? Você vai para a terceira parte. Apareceu uma Chiquinha, um Ernesto Nazaré. Cada vez que eu toco o repertório, né, desses que escreveram para piano, mesmo os compositores de música erudita, eu fico com a referência de um regional na minha cabeça. A Chiquinha Gonzaga, pela bravura, né? Uma mulher que tem 4 filhos, casamentos difíceis, né? Defensora de direitos autorais, numa época completamente adversa, né? Para ela, e ela vivia de música, separou do marido, né? Enfim, compôs coisas preciosas, né? Acho que a gente tem que trazer ela também no rol dos grandes autores. Qual é o exemplo de uma mulher empoderada? Chiquinha Gonzaga. Não, para mim, assim, não existe assim. Essa mulher, ela foi deserdada, ela foi largada. Ela não largou a família, ela foi largada pela família. Ela ficou sem filhos porque tiraram os filhos desta mulher. Então, assim, e ela conseguiu sobreviver com o piano dela, com a inspiração dela, com a luta dela de vender as partituras de porta em porta, porque os editores, assim, não queriam, né? Então, e além de tudo, ela foi respeitada em vida. Essa mulher brava, essa mulher importante, que eu acho que o Brasil ainda não se deu conta da grandeza e do papel da Chiquinha enquanto mulher. Eu estava lendo a biografia dela de novo agora, cara, foi um mergulho numa história de alguém, de uma força política, de uma compreensão da condição da mulher, que é incomum em outras leituras que eu já fiz. Agora tem uma confusão com essa história, porque o maxixe, se dançava o maxixe também ao som do tango. O maxixe era uma dança, né? Não especialmente um gênero. Vem a se tornar um gênero muito tempo depois. E agora você me pegou no maxixe. Porque assim, as coisas mais antigas são as coisas mais difíceis de tocar, né? Então você pegar assim a polca, ela virando uma xixica, assim, de você falar assim, nossa, assim, a impressão que eu tenho assim é que os caras chegaram no Brasil e falaram assim, isso aqui é uma polca, tá bom, uma dança certinha, tudo no lugar, arrumadinha, né? O cara falou, bicho, mas lá um país está com a estrada cheia de buraco, entendeu? É que nem você trazer uma Mercedes para cá e não tem estrada, né? E aí você fala, e aí?
E aí vem as molas, né? E as molas são as síncopes, né? Tipo, para segurar a onda do brasileiro, né? E é, essa passagem é muito legal, porque você pega, por exemplo, assim, ó. Né? Agora, quer dizer, é mais machiste, né? Que é o essa coisa do que já tinha no Brasil uma espécie de aclimatação dessas formas europeias que eu falei, nessas danças de salão, polca, quadrilha, xotes, valsa, que tinham chegado aqui na primeira metade do século XIX, no decorrer da primeira metade do século XIX até os anos 1840, a gente já tinha um desenvolvimento de uma maneira brasileira de tocar isso aí, não só no sentido de interpretação, mas na própria instrumentação. A gente usava instrumentos que a gente meio que herdou da tradição portuguesa, que são o cavaquinho e o violão, para trazer para um ambiente doméstico a interpretação dessas músicas, que eram basicamente feitas para piano, para pequenos conjuntos de câmara. A gente percebe que a roda era um evento social importantíssimo, quer dizer, no século XIX não se fala propriamente em roda, né? Haviam festas de família animadas ao som de choro. O choro fazia parte de um evento que era maior do que aquilo ali. Assim, a música não era o evento principal e certamente não era o evento exclusivo. Mas já tem toda uma cultura de se reunir para tocar. O Livro do Animal é o documento mais precioso sobre choro que existe, né? Porque ele é o mapa do choro até 1930. Bem, o Alexandre Gonçalves Pinto, eu acredito que muita gente já tenha falado dele. Era um carteiro que tocava cavaquinho e violão e que viveu esse ambiente aí, na verdade. Ele não chegou a pegar o calado, provavelmente. Quem foi ele para a história do choro? Foi uma pessoa que viveu intensamente esse momento aí do final do século XIX e que resolveu, nos anos 30, deixar isso registrado num livro de memórias, que é o Choro, Reminiscências dos Chorões Antigos, em que ele meio que faz uma enciclopédia, né? bem bagunçada, mas bem calorosa, assim, muito afetiva, das memórias dele de vários chorões. Se a gente for prestar atenção, como é que a música brasileira foi construída, né? Aqueles caras, né, lá atrás, Henrique Alves Mesquita, Calado, Chiquinha, Ernesto, meu vizinho Anacleto, o que esses caras fizeram, né? Eles praticamente construíram a música brasileira, né? Então o choro está nessa base, não é? Se a gente entender que o choro, antes de ser uma forma definida, tal, era uma maneira de tocar, não é? Já era choro, né? E que a música brasileira ela vai sendo construída em cima dessas bases, né? O choro sempre presente, eram os músicos de... Eu fiquei emocionado aqui, vou até sair daqui, vou tomar uma cachaça. Porque os músicos de choro é que... Estou arrepiado aqui, não estou brincando, não. Eles é que foram construindo isso, cara. E aí eles entravam aqui, eles entravam ali, e nas gravações eram eles. Cara, claro, o choro é demais, cara. É a base de tudo, né, cara? Se você levar em conta, né, esse processo da maneira de tocar a música que vinha de fora, como é que ela vai ficando aqui, assim, assado, malemolente, e swingando, e vai, aí chega lá no começo do século XX, ela vira um gênero definido, com três partes, não sei o quê. O choro tá... O choro, eu diria que tudo é choro. Daí a importância disso, né, cara? Uma música maravilhosa, né? E nossa, né? Nossa!
antes de haver gravação, rádio, qualquer, né, qualquer meio de comunicação sonora à distância, ou que pudesse ser levado, essa música já era composta no Brasil todo. Por esse fenômeno de ser uma música que existe desde o século XIX no Brasil todo, ela também foi assumindo características regionais. Então, é fácil distinguir um choro nordestino de um choro carioca. Ele tem sotaque, né? O choro do Rio Grande, do choro do Rio de Janeiro, ele tem sotaque. Quando você chega, por exemplo, em Goiás Velho, né, no choro de Goiás Velho, cara, o choro de Goiás Velho não tem porto, né, bicho? Como é que esse negócio foi chegar lá? No Rio Grande do Sul mesmo, a gente tem o conjunto lá do Otávio Dutra, que já estava fazendo choro da melhor qualidade, formando gente, né? Numa síntese básica. Então, Otávio Dutra foi um violonista, tocava bandolim também, nascido em Porto Alegre em 1884, ainda no finalzinho do Império, né, do Segundo Império. Lá para 1900, ele já estava compondo, né, valsas e polcas. Né. Eu estou começando a me interessar por esse ano de 1900 do Otávio Dutra, né, porque ali é muito indiciário assim, de que o choro já estava por Rio Grande do Sul, por Porto Alegre. Né. O choro do Nordeste é uma história muito longa, porque começou com João Pernambuco, né? Lógico, todo mundo sabe. Pernambuco foi a figura mais representativa do violão brasileiro, posso dizer assim. Criou um estilo, teve diversos alunos, né? O Quincas da Laranjeira, né? Esse pessoal que andava com ele, o bairro esteve com ele lá no Rio de Janeiro, entendeu? Era um homem assim, analfabeto, né? Mas ele sabia das coisas. E violão se baseava nos estudos dele, né? Entendeu? Digamos, numa reportagem do livro, que Bach jamais se vê a goiaria de ouvir seus estudos. Eu acho que esse sotaque nordestino ele ficou mais evidente a partir das primeiras décadas do século XX, com Lupércio Miranda, né, com Meira, com João Pernambuco. Né? O que se diz é que a gente tem uma maneira diferente, um sotaque diferente, por conta de a gente ter, na nossa música, muita semicocheia. Então, é semicocheia o tempo todo. O que eu posso dizer é que a gente tem muita fusão. Então, às vezes é um sotaque do frevo que a gente usa lá, às vezes é do próprio baião também que a gente usa. Se a gente pega a Tia Amélia, ela já pega uma coisa um pouco mais pronta, porque Tia Amélia já é de 1897. Ela não era carioca, ela era pernambucana. Nasceu em Jaboatão dos Guararapes, uma cidadezinha que fica ali a 15, 20 quilômetros de Recife. É muito interessante, um dos pianismos mais interessantes assim, da música brasileira. Hoje em dia, eu acho que a gente percebe que o choro é uma música que já estava um tanto espalhada pelo Brasil muito antes do que a gente pensava. Então, dentro do choro, existem várias ramificações, né? Choro mais forrosado, né? Do Canhoto da Paraíba, enfim, é um gênero dentro dele mesmo muito rico, né? E muito, muito variado, né? Mas que todos têm ali na minha o pé no Pixinguinha, né? Ele une tudo, né, numa coisa só, na minha opinião. Né, ele abre todas essas possibilidades e essas ramificações para todos que vieram depois dele. Na minha visão, foi Pixinguinha quem conseguiu metabolizar isso tudo e produzir e forjar
um estilo, um gênero? Eu acho que do começo dos anos 20 em diante, a gente tem o momento do Pixinguinha, que eu acho que é uma coisa notável, né? O Pixinguinha traz uma verdadeira revolução para o instrumento, em todos os aspectos, inclusive técnicos. Eu acho, eu acredito piamente, que o Pixinguinha foi o maior flautista que a gente teve mesmo. E as composições do Pixinguinha, elas têm uma capacidade de síntese de todos esses sentimentos que envolvem o choro, né? Essa carga dramática negra de todo o sofrimento, de toda a beleza, de toda a riqueza. O lance da música europeia, da nostalgia também, dos imigrantes europeus que ficaram longe dos seus parentes. E tem uma porção de sentimentos ancestrais de diversos povos que são misturados na expressão do choro, né? E o Pixinguinha, ele tem um domínio, um controle absoluto sobre esses sentimentos, né? Ele traduz isso em cada peça dele da forma que ele quiser. Então, o Pixinguinha, ele tem uma característica assim, muito peculiar, que se você pegar as melodias dele e tocar só as melodias, o choro já está representado ali, porque a melodia já diz tudo, né? Se é uma xixa, a melodia já vai ser machixada. Se é uma polca, a melodia já vai ser polcada. É incrível, assim. E é simples. O Pixinguinha é simples. Você toca as melodias, é igual Bach, assim. Se você tocar só a melodia, você vê a harmonia caminhando ali, né? Você ouve a música pronta ali na melodia do Pixinguinha, né? Digamos assim, se você for imaginar o choro do Pixinguinha, o ingênuo, daquela época, década de 20, o cara compõe um choro que nem o ingênuo, com a harmonia que o choro tem, que o ingênuo tem. Não é para qualquer um. E ele já trouxe essa brasilidade, a brasilidade dos terreiros, da percussão, essa coisa da negritude, né? Com todo o saber que ele tinha também da coisa orquestral, digamos, mais europeia. Então, quando a gente ouve os arranjos do Pixinguinha, ele escreve o que a batucada do regional na orquestra, né? Assim como Nazaré escrevia a batucada do regional no piano. Então, quando você ouve aquilo, você não está ouvindo uma orquestra, nem está ouvindo um piano, você está ouvindo muito mais do que aquilo, né? Você está ouvindo um monte de gente tocando naquele piano e naquela orquestra. A música brasileira passou por uma transformação extraordinária na virada de 1929-1930, né? A grande diferença que aconteceu foi que entrou no mundo da música que circulava a batucada. A batucada saiu dos subúrbios, das favelas, das comunidades, e começou a circular dentro do âmbito da música comercial. Os anos 30 foram, acho que, a década crucial no Brasil para a estabilização de vários modelos, né, de música popular. Urbana carioca, com certeza, assim, a famosa década de ouro, os anos do rádio e tal. Assim, a atividade fonográfica foi intensa nessa época. Em 1927, gravações elétricas, chegam aqui as gravadoras, de repente, o horizonte de vendas é multiplicado por 10 e a batucada chega nesse momento. E como eu tinha falado aí, a gente tinha projetos, a gente tinha uma certa indefinição no que era um conjunto típico de choro. Até nos anos 10 mesmo, Pixinguinha começa a gravar, você vê que, bem, o Oficleide estava lá ainda, você tinha 2, 3 solistas, você não tinha percussão, pelo menos não tinha gravada. Na hora que a batucada chega, o Benedito Lacerda, que era um dos bambas do Estácio, né, que era compositor ali, criado onde surgiu aquele outro tipo de samba,
ele percebe que aquele modelo do samba machichado não rolava com esse samba batucado. Esse samba batucado que nasce ali no Estácio, que é diferente daquele samba amachichado que era feito na casa da tia Ciata, né? Que é diferente ainda. Essa coisa do Pixinguinha, o samba, quando ele vem, ele ainda tem um pouco a característica do machixe, né? Pelo telefone, por exemplo. O ritmo do coco, do machixe, é... E o ritmo do samba é mais associado à batida do tamborim. Tac, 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 ou invertido, né? Então, o que aconteceu é que a música se organiza, naquela música, no matuto, né? Tac, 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 tac. Agora, se você tem um choro do Pixinguinha, que é mais dentro da célula do tamborim. Tac, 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 tac. Né? Já está mais... Você, no fraseado, você já dá essa intenção rítmica. E o Benedito chega nesse mercado, no começo dos anos 30, com um conjunto que ele criou, chamado Gente do Morro, e que tem uma formação que é basicamente a formação que se cristalizou do regional, né? Dois violões, ou três, dois violões de seis cordas ainda, né? Sete cordas não era uma coisa ainda consolidada, como passou a ser a partir dos anos 50. Pandeiro e flauta. O pandeiro aí já aparece assim, como um elemento indispensável. A partir dali, começa a existir de verdade essa base rítmico-harmônica do regional. Em 1934, se eu não me engano, esse conjunto muda de nome para Benedito Lacerda e seu regional, ou conjunto regional de Benedito Lacerda, dependendo do disco. Eles estão presentes numa quantidade imensa de gravações dos anos 30. Nesse momento aí dos anos 30, o samba batucado vai ter uma expansão, vai se tornar hegemônico. O melhor acompanhamento para o samba batucado é o regional. E se o samba batucado é a música que se espalha pelo Brasil e que se torna a música nacional, e o regional é o melhor acompanhamento, o regional vai ser replicado. Por onde passar, for abrindo estação de rádio. Toda a rádio tinha um regional, tinha dois, às vezes tinha alguma que tinha até três, mas geralmente eram dois regionais. Eu, quando comecei, tinha a Rádio Tupi, que era a regional do Rogério, do Arlindo e do Cláudio Cruz. Três regionais. Tinha a Rádio Nacional, que era a regional do Dante. Na Rádio Mauá tinha o regional do Pernambuco e o regional do Darli, do Pandeiro. Bem, o regional da Rádio Jornal do Comércio foi Lupércio que criou, né? Lupércio Miranda. Com Romualdo, Sivuca, né? Tocava no regional, Martim do Pandeiro, esse pessoal todo. Então a gente vai ter aqui a Rádio Gaúcha, a Rádio Farroupilha. O Otávio Dutra também, ele já tem um grupo bem estabelecido que ele denomina como a Guarda Velha, para não dizer Velha Guarda, Guarda Velha. Tá. Líderes de conjuntos de rádios paulistanas. Regional do Canhoto, na Rádio Educadora. Regional do Pinheirinho, na Rádio Record. Do Miranda, na Rádio Record. Do Esmeraldino Salles, na Rádio Tupi. Do Mauro Silva, na Rádio Piratininga. Do Rago, na Rádio Tupi. Eles não tinham um nome propriamente dito, mas eles chamavam-se Regional da Rádio Inconfidência, Regional da Rádio Guarani. Regional do Canhoto é o trio, né, de harmonia mais famoso assim, da música brasileira, né, que é Dino, violão de sete cordas, Meira, violão de seis cordas, e o Canhoto, né, no cavaquinho. O Canhoto faz uma levada com as cordas mais presas, com menos, um número menor de figuras rítmicas, que ele sustenta mais o som da levada, e isso faz uma liga com os violões, fazia, né, uma liga com os violões muito interessante, menos do que com um pandeiro, mais com os violões. Então, eu acho que eu podia resumir isso dessa maneira, né? Então,
Então, o canhoto acompanharia o Noites Cariocas, por exemplo, assim. Eu acho que foi o Boli Boli, porque eu lembro que ele me ensinou uma levada que fazia, que eles faziam na gravação original dessa música, que era... Foi a primeira vez que eu fiz uma levada separando os dedos da mão direita, né? Separando um dedo na puxada, você fica com três pontos, aí você fica com uma batucada semelhante à do pandeiro, que usa três pontos também para percutir o instrumento, né? Aí você faz isso na mão direita do violão e você passa a poder executar muitas coisas de ritmo que com dois pontos só é praticamente impossível. O violão de sete cordas dentro do regional, na realidade... O Dino, ele assumiu esse papel depois que o Pixinguinha saiu do regional do Benedito Lacerda, e o Dino, ele assumiu esse papel de fazer o contraponto com os sete cordas. O sete cordas, apesar dele se propor a fazer esses contrapontos à melodia principal, ele é um instrumento de harmonia. Então ele faz a parte rítmico-harmônica também, somado às baixarias, né? Eu acho que a função dos três instrumentos harmônicos e rítmicos, né, o cavaquinho e os dois violões no choro, é criar uma polirritmia de acompanhamento da melodia. Então, na verdade, não tem nada pré-determinado para cada um fazer. Tudo é feito de forma improvisada, buscando a batucada de acompanhamento da melodia. Parabadabadabatá, tá, papá, taradatá, taradatá. Cheio de acentuações, né? E aí viria assim... Então, já fui para outra parte, né? Então, as acentuações, né? Elas fazem parte, eu acho assim, eu digo muito, a música te diz como você vai tocar. Porque você escuta o Jorginho, você vê a imagem dele, ele tá aí, ele tá aqui, do meu lado, um tamanho original, tá? Ele vive do meu lado aqui no meu estúdio. Meu irmão, já batemos muito junto, tocamos aqui na Bahia, tocamos lá no Rio de Janeiro com o Jorginho na época de ouro, na Rádio Nacional, eu no Rio de Janeiro, Jorginho, Jorjão de Ouro, entendeu? Aquele sabia tudo, era mesmo que eu, muito sabido. Pernambuco do Pampa Bandeiro, que tocou com Hermeto, tocou com Sivuca, participou de regionais importantes do Rio de Janeiro, ele tinha uma graça, tocava o pandeiro, aquele pandeiro dele parecia uma orquestra. O Luciano Perrone, ele é considerado o pai da bateria brasileira, né? E ele convivia ali na Rádio Nacional com todos esses músicos da percussionistas famosos, né? João da Baiana, e todos os prazeres, de Marçal, enfim.
Então, o trabalho dele era justamente... Porque a bateria ela vem depois, né? A base é a percussão, né? Então, eles começaram a fazer o Luciano, o Valfrido, Suti, Sutinho, essa turma toda começou a trazer para a bateria essas particularidades da percussão, né? E assim, foi com ele que eu aprendi, que eu entendi a diferença do samba para o choro. O samba e o choro, eles caminharam juntos, né? Porque quem gravava os discos de choro eram os caras, os chorões que gravavam os discos de samba também, né? Então já tinha essa proximidade. Lá na rádio, tinha a questão da leitura, dos arranjos, porque tudo era feito no dia, cara, sabe? Tinha que ser esperto pra caramba, porque era tudo feito, chegava de manhã, fazia um arranjo, dava uma passada, 2 horas da tarde já estava atacando, não tinha muito tempo para pensar, né? Então o Perrone sempre foi uma espécie de sub-regente, ou seja, ele lia a partitura e, de alguma maneira, ele dava os sinais para essa turma entrar e fazer direitinho, né? O arranjo, tal, nas horas certas, parar e tal. Então, ele tinha uma ligação muito grande com esses caras, né, cara? Ele falava para mim, meu bem, o João da Baiana é um pandeirista formidável. Ele babava, cara, ele extasiava, ele adorava esses caras, né? Os músicos, principalmente de sopa, essas orquestras, eram chamados para gravar quase todo dia. Rapidinho, como a primeira rádio onde eu toquei, a Rádio Tupi, o Pixinguinha era arranjador, ele não tocava mais. Imediatamente, ele me procurou para conversar e falar da experiência de instrumentista dele. Ele falou para mim, em 1922, ele foi para a França. A música francesa, muito linda. Ele pegou a flauta, sabe o que ele tocou para mim? Ele não tocou a flauta toda. Syrinx de Debussy. É das coisas mais lindas que existe para a flauta solo. As minhas referências, como eu acho que de qualquer flautista brasileiro, principalmente naquela época, né, finalzinho dos anos 80, começo dos 90, era o Altamiro, que eu acho que dominou esse cenário da flauta brasileira na segunda metade do século XX inteira. Até hoje eu sou apaixonada pela flauta de Manezinho da Flauta, né? Manuel Gomes, conhecido Manezinho da Flauta. Então eu queria tocar igual Manezinho, eu queria fazer aquelas variações todas, aquela ornamentação maravilhosa, muitos glissandos, muitos floreios, improvisos. Os músicos que vieram de banda, eles tocavam clarinete e saxofone, vários saxofonistas importantes tocavam, que dobravam esses instrumentos, todos esses que eu falei, a Luiz Americana, acho que o Ratinho, mesmo o Cachimbinho, né? Eu acho que ele tocava também saxofone, né? O saxofone no choro, ele foi muito importante, porque para mim, que eu vi, eu entendi logo cedo a importância de você ver que esse instrumento podia falar uma língua brasileira. Eu acho que o Pixinguinha, cara, a gente cai sempre nele, né? Eu acho que é o Pixinguinha que vai, assim, amaciar essa coisa. Apesar de ter tocado mais flauta do que saxofone, quer dizer, ele, quando ele vai gravar lá com Benedito Lacerda, que ele faz as gravações já tocando só contraponto, no contraponto já deu para perceber, assim, que a linguagem do saxofone já iria mudar. Aí foi quando eu comecei a ouvir que tinha compositor do meu instrumento, mas não tinha partitura. Eu só vim pegar a partitura do Bom Filho nos anos 90, cara. O meu grande professor de trompete foi o Zé da Velha tocando trombone. Eu aprendi a tocar choro ouvindo o Zé. Ele não me ensinou música, mas ele me ensinou a tocar, a me colocar,
entendeu? Aprendi ouvindo o Zé da Velha. Aí eu sei que o Zé começou a tocar e o Pixinguinha virou para ele: ô Zé, você toca parecido comigo, fazendo um contracanto. Porque o que, que eu acho que acontece? O trombone não é um instrumento para tocar muita melodia. O choro tem muita nota. E o Zé se colocava no contraponto, porque tocava violão. E quando ele ouviu o Pixinguinha tocar, aí é que ele foi nessa linha mesmo. A minha referência, minhas referências maiores são Jacó e Valdir. Isso aí eu não posso negar, né? Jacó e Valdir foram os meus professores via disco, via LP, né? Jacó do Bandolim, para mim, foi um dos maiores músicos. Eu conheci Pixinguinha também, né? Mas para mim, Jacó do Bandolim foi um dos maiores músicos de choro que eu conheci na minha vida. Para mim, foi o maior bandolim que eu conheci na minha vida. Entendeu? Conheci muitos bandolinistas que tocavam muito bem, que tocam muito bem hoje. Teca, até talvez do que do Jacó. Mas Jacó tinha uma sonoridade própria. Jacó tinha um sentimento inigualável. Entendeu? Quer dizer, era que nem um amigo nosso que você conhece também, o Isaías diz. Jacó era diferente. Eu quando vi Jacó, fiquei louco, porque ele abrasileirou o bandolim. Não tinha ninguém que fizesse aquilo. E vou ser sincero com respeito a todos os meus amigos bandolinistas que hoje tocam. É Jacó, meu Deus. Jacó porque é a marca do bandolim brasileiro. Jacó foi quem buscou realmente esse tom redondo, porque antes dele o bandolim era muito mais agudo. Tinha aquele bandolim de cuia, né? Aqueles bandolim. E o Jacó, baseado na guitarra portuguesa, que eu acredito que ele buscava, né, a sonoridade da guitarra portuguesa mais cheia, né, mais vibrante. E ele foi pura, eu acredito nisso. Ele conseguiu sintetizar, né, tudo que há de importante no choro, né? Se você for observar a interpretação, os sotaques, né, do Jacó, os arranjos que ele fazia, as composições do Jacó, né, eu acho que a disciplina do Jacó, a maneira como ele conduzia esse grupo, né? Quando eu comecei a tocar cavaquinho, é óbvio que eu me encantei pelos solos do Valdir Azevedo. Aquela revelação que o Valdir fez a respeito do cavaquinho fez com que uma geração de cavaquinistas quisessem, buscasse aquele som. Aí depois, mais tarde, conheci o Avendano. Aí sim, né? O Avendano é praticamente a continuação do Valdir, né? As músicas dele lembram muito, né, o Valdir Azevedo. Eu acho o Jonas Silva o maior músico de choro que eu ouvi. Sem dúvida nenhuma. Jonas era uma pessoa capaz de chegar numa roda de choro e atrair a atenção assim para ele, assim, não pelo no lado assim, narcísico, não, assim, pelo assim com o som que ele tirava, o som ele fazia todo mundo silenciar. Era um grande solista. E de quem Jacó fez um grande centrista. Tocou com o Jacó do Bandolim desde o início da sua vida profissional. Ele acho que, na verdade, tocou principalmente com o Jacó do Bandolim, no conjunto Época de Ouro, né? E se tornou um grande acompanhador também, um grande centrista de cavaquinho. Foi uma referência muito forte para mim. O próprio Radamés em Atali, né? Que é um músico sem fronteiras. Radamés veio de Porto Alegre, veio estudar no Rio para ser concertista de piano. Aí encontrou o Alfredo da Rocha Viana, né? E foi uma coisa maluca. Mr. Evans, que era o homem da RCA Victor, chamou o Pixinguinha e o Radamés para eles montarem uma banda para acompanhar carnaval. E era isso que acontecia com o Radamés. Por causa desse conhecimento nos dois campos, assim, né, da música de concerto, da música popular, ele conseguia unir e criar uma coisa realmente nova ali,
que era uma música que unia perfeitamente. Não é uma, perceba, não é uma música que ficava em cima do muro, é uma música que unia muito bem a música de concerto, né, e a música popular. É o caso, por exemplo, da Suite Retratos, né, que é originalmente para regional de choro e orquestra de cordas. Né. A Suite Retratos, para mim, é o choro mais bem feito de todos. Ele conseguiu fazer um negócio que realmente, toda vez que eu falo, eu tenho vontade de chorar de tão perfeita que é essa música. E o Radamés, ele realmente é o nome, né? Retratos. Ele conseguiu retratar de uma forma genial, né? Quatro compositores assim, muito emblemáticos, né? Dentro da história do choro, né? Que é o Pixinguinha, né? O primeiro movimento, o segundo que é o Nazaré, o terceiro Anacleto de Medeiros e o quarto que é a Chiquinha. E aí ele compôs para o Jacó do Bandolim gravar essa suíte Retratos, né? Que é outro grande pilar da nossa música, outro grande compositor. Radamés foi o cara que ele fez o formato camerístico, onde a melodia está em todo o grupo, né? Uma hora está no violão, daqui a pouco está no cavaquinho, está aqui, está ali, tem que estar perseguindo a melodia. Então, ele foi o cara que ele modernizou a forma de tocar. Eu considero a Camerada assim, um capítulo importante demais do choro, porque ele abre os olhares, os horizontes, imprime um jeito muito enriquecedor de tocar choro, e onde todos são protagonistas. Isso, para mim, faz uma diferença. Tem uma dimensão da solidariedade incrível. E a Camerada acabou sendo um balizador de como se fazer choro dali para frente, né? Carolina tinha várias facetas. Ela foi uma pianista de rádio que ela era contratada como solista, que era um patamar assim, muito além de um pianista que seria contratado para acompanhar os cantores. Mas, além disso, ela era uma pianista solista de música popular que tinha, tecnicamente, habilidades fantásticas e escreveu essas músicas e gravou para piano solo. Então, eu acho que a importância dela é que ela era uma mulher que não era cantora, num meio muito masculino, que conseguiu sucesso. E pelo que ela tocava, pelo que ela produzia. Então, isso para mim era o meu sonho, viver de tocar. Como era o dela. As mulheres são muito admiradas e respeitadas no meio do choro. Porém, ser mulher no meio do choro não é simples. Né, hoje está muito na moda essa coisa da mulher, né, da mulher instrumentista e tal. E quando eu comecei a tocar, quase não tinha mulher. As mulheres foram aparecendo mais tarde. Enfim, tinha mulheres que tocavam em orquestra, né? Mas elas foram aparecendo no instrumento, por exemplo, no cavaco, mais tarde, né? E não havia mesmo nenhuma mulher, à exceção talvez da dona Cessa, que tocava violão, né? Mas que não era aqui do Rio, não participava das rodas aqui. Você não via uma mulher
numa roda de choro, fazendo parte do conjunto regional, acompanhando, né? Era muito associado, socialmente mesmo, à questão da boemia, né? De quem está fazendo rodas de choro em ambientes absolutamente masculinos, né? Então, não era desejável que as moças participassem disso. Ah, tem pouco tempo que eu estou dando realmente a importância que eu tenho sentido na pele, né? Eu tenho começado a refletir sobre essas diferenças e tem realmente. Então, eu fui durante muito tempo a única mulher no choro lá em Salvador, né? E sou uma das únicas. Na verdade, a gente tem pouco espaço. É muito difícil você conseguir... Para você ser respeitada, assim como a Helena era ou como eu era, tem que fazer um esforço 10 vezes mais. Entendeu? A opinião da gente não é levada tão a sério numa roda, por exemplo, se o som está alto, como é que a qualidade do som está, por exemplo, qual é o repertório. É difícil, é muito difícil. Eu engoli muito sapo, passei por momentos terríveis, mas em momento nenhum eu pensei em desistir. Mas eu vi muita gente desistindo, porque é muita pressão, né? Quando você chega num lugar e senta numa roda ali, é uma pressão que não é fácil, né? E, por sorte, isso daí está mudando, está cada vez melhor, cada vez diminui essa pressão e esse machismo. Então é isso, acho que eu contei tudo. O choro é uma música que ele tem uma beleza, ele, assim como a capoeira, assim, a nossa música é circular. Se você pegar assim a capoeira, pegar as mais tecnicamente falando, e você pegar a memória da cultura brasileira com os negros, ela é uma dança circular. E assim, não tem vencedor. Assim, é uma dança. É exatamente isso que acontece o tempo todo. Onde não há uma pessoa mais importante. Acho que isso é a grande história do choro. Não, ele se faz em roda, as pessoas estão tocando, se vendo, não tem um destaque. A força da roda, né? Como uma ciranda, como uma... Essa roda que é de em frequência, não é em movimentos, mas é em frequências sonoras, né? As pessoas se encontrando, isso é muito bom. Os músicos necessitam da roda, do estar se vendo. Assim como um aprendizado, você não ensina choro um olhando para a nuca do outro sentado numa sala de aula. Você ensina numa roda com todos se olhando, se entendendo como parte de uma mesma história. É onde o gênero se desenvolve, é onde os novos conhecem os velhos e os velhos percebem os novos, permitem, né? Cara, a roda de choro... É um lugar democrático, onde a gente encontra músicos de níveis diferentes, de idades diferentes, que gostam de coisas diferentes, mas gostam de estar juntos tocando choro. A roda é tudo, a roda é o choro, é o símbolo do choro. A roda de choro, o encontro, é o símbolo, porque o choro é isso, é coletivo, né? É uma coisa assim de troca, né? E aí a roda de choro ela pode ser mais séria, vamos dizer assim, tipo como eram as rodas que o Jacó fazia, né? Que a galera gosta daquela coisa mais silenciosa e tudo, né? Ou podem ser as rodas mais, eu não diria, as rodas mais soltas, né? Onde as pessoas conversam mais e aí tem comida, bebida, né? Mais parecido com o samba, vamos dizer assim, né? A roda de choro é aquele bate-bola, né? Aquela, você propõe uma levada aqui, o cara cola com você, o outro responde, o bandolinista faz uma
uma melodia, você responde. Então, eu acho que esse espírito nosso numa roda de choro, da nossa alegria, né, do contato, do contato físico, né, do abraço, né, do desafio, né, que tem ali no choro. Eu me lembro bem que o primeiro encontro que eu tive aqui em Brasília, nas rodas de choro, que eu conheci meu parceiro de sempre, Alencar, saudoso, Alencar Sete Cordas, o primeiro encontro que eu tive com ele, quando nos colocaram frente a frente para tocar, eu ainda um calouro, rapaz, um novato, eu pensei assim, vou derrubar esse cara, né? Vou tocar logo aqui, ingênuo, rapaz, que tem aqueles baixos de obrigação, se ele não souber, ele está liquidado comigo. Mas aquilo com um carinho muito grande, quer dizer, com uma graça muito grande. A roda de choro é que vai te dar essa oportunidade, se vai dar certo, se não vai, mas é um ambiente que você experimenta e se arrisca, né? E você aprende a errar, aprende a errar, aprende a acertar. A roda de choro é a principal escola para o chorão. Eu acho que nós nem podemos ter dúvidas sobre isso. É o que ensina, é o que dá, é o que capacita o chorão a tocar. Essa experiência na roda foi muito importante, fundamental. Eu acho que é fundamental na vida de qualquer instrumentista, né? Um instrumentista que não se joga, ele perde muito. Eu acho que ele deixa de aprender. Porque é uma experiência impagável, não tem faculdade nenhuma no mundo que ensine o que você vai aprender na roda, é isso. Tem as suas regras também, né? De, como eu estou falando, essa, uma delas é essa, eu acho. Você tem mais de um solista, eu tento fazer choro que todo mundo saiba tocar para dividir o solo, né? Enfim, quem está fazendo o acompanhamento, por exemplo, se tem um bandolim que não tem muito som, a gente toca um pouquinho mais baixo, o acompanhamento para o bandolim, a melodia aparecer um pouco mais. Então tem várias coisinhas assim que são regrinhas para o bom funcionamento de uma roda de choro também. Não é aquela coisa anárquica, né, que deixa o pau quebrar. Tem isso também, porque depois chega uma hora que todo mundo bebeu demais, aí vira tudo. Mas eu acho que a roda de choro, para mim, foi uma escola fundamental. Também já foi perseguido, e muitas vezes é, assim como o samba, como a cultura popular brasileira de uma forma geral. E houve um tempo que ele não estava na televisão, nem nos rádios, né? Ainda não está, mas a gente já encontrou formas dele. E ele não sobreviveu graças aos grandes ícones, né? Jacó, Altamiro, né? Valdir. Ele sobreviveu por causa daquela turminha que tocava no quintal, que tocava nas esquinas, às vezes, né, os anônimos, né, aqueles grandes músicos anônimos dos bairros. Então, isso é muito lindo, né, saber que é uma música que resistiu, resiste. Agora a nossa está mais forte do que nunca. O choro é o nosso patrimônio talvez maior. Acho que vocês estão lutando por uma causa justa e certeira. Vamos que vamos. Como foi difícil, até para a minha geração, que já começou mais de 100 anos depois do choro ter nascido, como era difícil para a gente buscar material e obter informação. E eu acho que esse processo do patrimônio é fundamental para isso, assim, porque a gente garanta que gerações que venham
nunca passem por esse tipo de dificuldade, de falta de acesso, e, enfim, para que o choro possa ter uma base material forte, para que ele possa permanecer vivo, vivo sempre. Então, você ter um gênero como o choro, que é instrumental, que é sofisticado, né? Sofisticado no sentido... é uma brincadeira mais complexa, é um jogo com regras complexas, né? E isso é um ensinamento, isso é uma educação musical, mas integral também, é uma vastidão humana, né? Tem 150 anos o choro, cara. O choro não é mais criança, não é jovem. O choro não é músico, o choro é uma entidade, uma comunhão de amigos. E o choro, ele é generoso, ele foi muito generoso comigo, e eu agradeço dele ter entrado na minha vida, e eu tenho certeza que ele muda o destino se você quiser. Ele é tão generoso que ele te oferece. Você pega se você quiser. Eu peguei, abracei e vou ficar com ele até o fim da vida. Como é a música matriz, o músico brasileiro que, né, que faz música popular e quer realmente fazer um negócio com consistência, com conteúdo, ele passa pelo choro. Ou ele passa e fica, né, e faz muito o repertório de muitos choros, ou ele passa e vai ficar sempre um admirador e sempre bebendo daquela fonte. Entendeu? E o Brasil é um país riquíssimo. Em cada lugar que você vai, em cada estado que você ouve o choro, ele tem um sotaque. Você vai no Maranhão, você escuta o boi, escuta o tambor de crioula. Se você vai no Recife, tem a célula do frevo. Se você vai para o Ceará, tem o forró. Se você vai para o Sul, tem o vaneirão. Se você vai para Minas Gerais, tem a folia, tem o calango. Cara, essa música, ela é uma coisa impressionante. Ela é para unir os povos. O choro é Brasil. O choro, ele é negro, ele é candango, ele é o que é. Atenção, pois ouvintes, procurem entender o que vão conversar por meio de seus instrumentos, o Benedito e o Pixinguinha, através desse choro que se chama Cochichando.